A neve bloqueia o ZZZ. Ele não parece ouvi-lo. Acordá-lo com o megafone. Yes, claro. Caraca, é isso, mano. Acorda, Malon. O quê? O quê? Quem? Ah, não. Dormi bastante no inverno. Agora não posso chegar no topo. Ah, bem. Vou para casa. Ficarei com o megafone, se não se importar. Fico com o cogumelo, em troca. Valeu. Agora ele vai para casa, ó. Doideira. E a gente pega aqui o tesouro. Deve ser uma... Manel. É, pelo menos a gente pegou a troca, né? Eu acho que esse daqui tem que entregar para aquela bruxa. E agora eu vou falar com ele, hein? Caraca, eu encontrei o Malon, mano. Pô, foi difícil, hein? Pô, calma aí que esses bichos aqui são chatos. Tá aqui nossa dungeon. Nada demais aqui. Vamos descer. Tá, vamos lá. Ô, Malon. Deixa eu falar com a bruxa logo. A bruxa, acho que ela quer o... Eu acho que ela quer o cogumelo, viu, mano? Deixa eu dar uma olhada lá. Ai, nossa, a gameplay tá longa, hein? Eu vou te falar que não tá fácil não, hein? Eu tô fazendo mil coisas e não vou achar. Eu tenho certeza que... Eu ainda não tenho certeza se é o caminho certo pra poder... cantar lá pro bichinho, né? Eu acho que isso aqui vai, sei lá, me dar uma espada melhor. Coisa do tipo assim. Vamos ver. Tá, eu vou dar o cogumelo pra... Cadê o... Tô procurando aqui. Ah, sim. Eu vou dar o cogumelo pra bruxa. Eu acho que ela vai preparar umas poções. E ainda vai me dar um item em troca. Olha lá, toma aí. Toma aqui. Sniff, sniff, esse cheiro? Você deu um cogumelo. Trocarei pela minha ave de madeira. Que tal? Eu quero. A ave de madeira é pro cara, né? Valeu, parece real. Enfim, posso fazer minha poção mágica. Acho que abrirei em breve a loja. Deixa eu ver se ela vai abrir a loja aqui. Agora tem uma galinha. E tem a poção. Legal. Poção é bem útil, velho. Vou até comprar uma aqui. Beleza. Eu sou a grande bruxa Syrup. E essa é a minha loja de poção. Traga-me o que quiser. O que é que fica no lugar da poção? Outra poção. Beleza, meus amigos. Vamos lá no Malon agora. Quer dizer, no Talon. E na Marley. Sei lá como é o nome dela. Acho que é, eu acho que a casa deles é aqui. Aqui embaixo. Deixa eu dar uma olhada. Aqui, ó. Casa de Talon e Malon. Se não me engano, é lá em cima. Sai do meio, bichinho. Sai do meio, bichinho. Engraçado. É aqui embaixo. Embaixo daqui, ó. Como é que chega aqui? Acho que é lá pelas quebradas, hein? Vamos lá. Tem que dar a voltinha. Ah, é bem aqui. Aqui é onde a menina tava dançando. Beleza. Vamos ver se eles vão falar alguma coisa de diferente, né? Olha o Talon aqui. Eu realmente entendi a mala quando voltei. Oh, o Talon sempre adormece. Pera aí, galinha. É, não é nada não. Beleza. Pelo menos já matou a dúvida, né? Já não é ele. Vamos lá pro relojoeiro. Quero fazer um relógio cuco. E agora ele precisa da ave de madeira. Ei, essa ave que tem sublime, é sublime. Posso tê-la? Claro. É sua. Sensacional! Ei! Fique com isso. Que é isso? Óleo do motor. Aua! Para o seu. Trocou pela árvore de madeira, né? Aquele cucão. Todo gosta de brincar com motores. Legal, vamos lá. Agora vamos entregar lá pro cara. Será que é isso, hein, pessoal? Que eu vou aprender a musiquinha mesmo? Caixinha de música?
Não é possível, né, mano? Mas se for isso aqui, eu vou ficar muito impressionado, hein? Vai ser bom, porque aí a gente já passa. Gira, gira. Se eu pudesse lubrificá-la, ela giraria mais rápido. Óleo de motor? Isso vai agilizá-la? Claro. Sério? Leve a minha vitrola. Puta, é isso mesmo, velho. Troquei a vitrola pelo óleo. Nossa, lá. Agora o bicho tá... Tá um titã, viu? Agora... Agora eu acho que... É, um item de troca também, né? Tá. Agora tá rápido, né, filho? Não era isso que tu queria? Gira, gira. Está indo rápido demais? Talvez. Agora vamos. Agora vamos lá, velho. Não acredito que a gente vai lá. Vamos lá. É a minha última esperança, viu, mano? Na moral. Vamos lá pra montanha. É aqui, é? Acho que é aqui. Essa música é bem legal. Hora da verdade, hein? Du-di-di-di? Ah, está olhando a sua vitrola. Beleza, já pelo menos alguma coisa, né? Tocar, vou tocar. Uau, que afinada! Adorei! Vou ensiná-lo o caminho para o lugar secreto. Uou! Caraca, conseguimos, velho. Não acredito, mano. Demorou, hein, velho. Nossa. Aí sim. Se a temperatura subir quando for para o oeste, você o achará. Se a temperatura subir quando for para o oeste, ou seja, no verão para o oeste. Será que é isso? Se a temperatura subir, vai para o oeste. Como assim? E se for frio, vai para o leste, hein? Entendi não, hein, mano. Entendi não. Tem que falar de novo. Papai não entendeu. Lugar secreto. Se a temperatura subir quando for para o oeste, você o achará. Se a temperatura subir quando for para o oeste, você o achará. Basicamente, eu tenho que ir para o oeste e fazer o fogo. Aí eu subo. Não. Oeste. Verão, sobe. Não.
temperatura subir quando eu for pro oeste. Faz o menor sentido isso aí. Tá errado, o cara me deu uma dica muito pai aqui, velho. Quando a temperatura subir. Quando for para o oeste, não. É possível, brother. Não pode. Quando a temperatura subir. Se a temperatura subir quando for para o oeste, você encontrará. Se a temperatura subir. Como assim? O que isso quer dizer? Ele quer dizer que automaticamente vai subir quando for para o oeste? Pode ser, né? Porque se subir, eu vou encontrar ele. Ou seja, eu só posso subir quando a temperatura subir. Eu vou pro oeste aqui 10 vezes. Será que é isso, mano? Não é possível que seja isso. Se a temperatura subir quando for a oeste, ele vai aparecer. Ele, você encontrará o caminho, né? Temperatura subir. Temperatura não tá subindo, não. Não tá subindo, não, hein? Subindo a temperatura, brother. Tá subindo. Vou falar com ele de novo, mano. É o jeito. Ah, bruxinha agora. Não inventa agora não, filha. Nos encontramos de novo. O que esse cara quer dizer? Oeste mesmo, é? Esse cara aqui é um desgraçado, hein, mano? O lugar secreto. Se a temperatura subir quando for para o oeste, você o achará. Por que tem tanto bicho desses aqui, mano? Não entendo. Não
mistério não, isso aqui. Mano, é assim não, tão simples não. Tem alguma coisa errada. Será que o oeste é pra baixo? Será que o oeste agora é pra baixo, mano? Não é possível, né? Não sei. Bem, meus amigos, eu vou ficar tentando aqui até acontecer alguma coisa para não estender o vídeo, né? E aí eu volto quando eu conseguir alguma coisa que me faça avançar, sei lá. Alguma ideia aí. Vou acabar voltando lá nele, vamos lá. Olha, eu tava aqui, eu tava pensando uma coisa. Eu deixei essas bichas andar. Tô pensando assim, será que elas estão indicando o caminho, mano? Tem que ter um motivo para estar aqui, né? Será, mano, que elas estão indicando o caminho? Onde é que elas estão? Onde é que elas estão indo? Deve ter alguma coisa. Será que elas entram, mano? Se for, vai ter sempre do recorde, viu? É engraçado, porque... Deixa eu fazer um teste aqui. Por que é que tem essas bichas aqui, mano? Não é possível, eu tô viajando aqui já, né? Talvez esteja errado. Talvez se eu botar o tempo certo, elas vão indicar o caminho. Vamos ver. Se vai acontecer alguma coisa. Essas bichas deveriam indicar o caminho. Seria top, hein? Mas em algum momento elas entrarem em outro canto. Cara, se ela entrar ali, eu vou ficar muito de cara, hein, velho. Vou ficar muito de cara. Nenhuma tá entrando em nenhum canto, velho. Ih! Ah! Aí foi loucura real, pô. Caralho, roubou meu escudinho, velho. Caralho, meu escudinho era 50 conto agora. Foda, hein? Vamos deixar ela se virar aí. Já foram 3 estações, que é a terceira, velho. É possível que não esteja uma correta aí. Tô viajando, sabia? Acho que não rola isso aí, não. Mas seria... Faria muito sentido, só que aquele bicho lá falou, ai, quando for pra oeste, esquentar... Ah, esquentou. Com vantagem. Para de mamar. Bora, filho. Mostra aí onde é o caminho. Mostra o caminho. Mostra, chupes. São os pequenos chupiscas. Não é.
Agora é a última chance, hein? É que eles têm que mostrar o caminho. A lógica seria eu entrar num canto e eles aparecerem do outro canto, certo? A lógica é essa. Tipo assim, sei lá, eles vêm de baixo aqui. Aí eu vou pra esquerda, eles vão pra esquerda, eu vou pra esquerda, eles vêm da esquerda agora. Ou da direita, sei lá, no caso. Essa é a lógica. Tô achando que não tá rolando isso daí não, hein? Tenho que pensar, cara. Será que aquela semente lá, podre, faz alguma coisa? Serve pra nada essa semente, né? Chup-chups, né? Eu vou tentar fazer todos os caminhos em cada estação pra ver. Eles estão saindo do mesmo canto. Tá. Deu nada aqui. Aqui. Nada. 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 Tem como não, pô. Tem alguma coisa que indica, brother. É possível, mano. Que ódio. Beleza, vou continuar tentando aqui. Pensando e tentando. Como é que eu sei que esquenta? Essa dica foi muito pai, velho. Essa dica foi muito, muito pai mesmo. Olha, eu mudei a linguagem pra inglês pra ver se, né, tem alguma coisa errada com a tradução. It's starting at your phonogram. Ok. Que amei. Eu vou te contar o meu caminho, o caminho para o canto secreto. Se as temperaturas aumentarem, quando você vai para... Você vai longe... Ao oeste, você vai achá-lo. Não é possível, brother. Que essa seja a dica. Não é possível. Se as temperaturas aumentarem, enquanto você vai para o oeste, você vai encontrá-lo. Se as temperaturas, né? Será que eu tenho que ir aumentando do inverno até o verão? Vamos fazer um teste, né? É, apertou aqui e vai pra esquerda. E aqui é verão. Acho que começa com outono. Outono e inverno. Primavera, verão, outono e inverno. Não é possível, mano. Não é possível, brother. Não, acho que tem que subir. Acho que é isso. Vamos lá. Inverno. Aí. Primavera. E verão. Será que é isso? Então, tipo assim, inverno, né? Aí aqui, ó, pá, inverno, beleza, resetei. Aí vamos lá. Outono já é frio? Não sei se é. É,
Não tem um outono aqui, né? Então, primavera. Verão. Outono. Vou até o verão agora. Verão. Não é, mano. Não tem condições. Eu vou procurar isso aqui. Não tem como. Já volto. Meus amigos, eu descobri. Olha que coisa de condenado, hein? É o seguinte. As temperaturas aumentando. Não necessariamente as ordens das estações. Então, é inverno. Outono. Que é um pouco mais frio, mas nem tanto. Primavera, que é um pouco mais frio que o outono. Eu acho que é, hein? E verão. Foi muito hardcore isso daqui, brother. Acabou. E agora? Agora já era, hein? Tava precisando de um upgrade de espada, hein? Nossa, foi muito rádio, parece. Como é que faz agora? Você obteve a sagrada espada nobre. Aí sim. Espada nobre, cara. Top, viu? Deixa eu baixar um pouco o volume aqui. Nossa, muito top, mano. Sim, aí agora já era, né? Tipo, morreu. Vou falar com o molequinho de novo aqui. Tá, mas aí já era, né? Segurei. Cara, eu tô achando que esse tempo todo... Essa parada da espada foi da troca. Mas eu ainda acho... Porque eu tenho uma leve lembrança de que... Querendo ou não... Caramba. Eu fui pra esse canto, velho. Eu tô achando que eu tenho que ir pra ali, velho. Pera aí. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Se eu tenho que ir pra ali... A única maneira de ir pra ali é passando por aqui. Certo? Será que no gelo eu consigo empurrar o carinha? Caraca, velho, é isso? Era isso, brother! Acredito não, velho. Era bom ter pensado isso antes, hein, velho. Nossa, eu fiquei rodando tanto tempo. E era só isso, que não precisava nem fazer as trocas. Pelo menos a gente já fez as trocas, né? Ai! É, a gente fez as trocas, peguei a espada, né? Nível 2, tá irado, tá ligado? Perdi meu escudo, mas... Ah, e agora eu não tenho escudo pra brincar com o rapaz aqui, né? Muito bom. Mas eu tô feliz, hein, mano, que a gente vai passar top. Vou te falar, hein, mano. Esse cara aqui deve contar a história. Eu lembro, pô, porque eu lembro que eu fiz isso aqui e não dava na espada, não. Eu não sabia nem como é que pegar essa espada. Mas tá safe, né? Pega mais espada. Tem que comprar um escudo. Vixe, que irado. A espada solta o poderzinho. Bruxinha, vem cá. Ande. Eita. Ih, perdi. Pra alto escudo, né? Vamos lá. Graças a Deus.
Me dá meu escudo de volta, cara. Pelo amor de Deus. Cara, eu sei que deu trabalho, mas valeu a pena essa espada aqui, hein? Essa espada aqui foi top, viu, mano? Ops. É isso mesmo. Vamos voltar lá. Cara, que vacilo não ter percebido aquela parada antes, hein, velho. Fiquei perdendo tempaço aqui, igual um louco, jogando, igual um maluco. Mas é bom, cara. Essa é a diversão. Quando a gente tem dificuldade pra encontrar a parada, e aí era só uma besteira, e aí você se sente um grande animal, mas a conquista, né, se mantém. É muito bom. Eu não pensei nisso, velho, na hora. Esse bonequinho aqui. É porque eu tentei empurrar, né, o de cima, mas não deu certo. Foi engraçado. Muito bom, muito engraçado, hein? Anima, vamos lá. Eu tô com a espada nobre. Não sei como é em inglês. Noble sword. Tá? Noble. Agora tenho que usar o escudo para defender esse rapaz aqui, né? Que ele é daqueles. Daqueles pecaminosos. Toma. Eu me rendo. Em troca eu ofereço meu conselho. Caso se perca na floresta. Tá aí, brother. Oeste. Sul. Leste e norte. Sempre indo na estação mais quente. Pera aí, calma aí. Oeste, sul, leste, norte. Ou seja, sentido horário. Sempre indo na estação mais quente. Ou seja, deve ser a mesma ideia lá do... da esquerda, né, cara? Certeza. Eu tenho minha certeza, hein? Oh, meu Deus. Sempre na estação mais quente. Beleza, acho que agora eu já me liguei desse negócio da estação. Foi hardcore, mas eu pensava que tava era bugado. Sabe quando você é tão animal que você pensa que tá bugado? É cruel. Então vamos lá, começando pelo inverno, né? Sentido anti-horário, começando pelo oeste. Vamos lá. Vamos lá. Então, primeiro oeste. Aí agora é outono. Sul. Primavera. Leste, beleza, e verão, norte. Oh, caraca, que alívio, brother. Eita, eles não morrem, sério? Morre não. Caraca, foi difícil demais, hein, velho. Olha só uma árvorezinha aqui, nice. Árvorezinha da alegria. Nunca mais eu tenho que passar por essa floresta. Eita. Au. Deixa eu queimar isso daqui. Cavar também, que aqui a gente cava é tudo, né?
Tem nada não. Olha! Toma, semente gacha aqui. Aqui não tem nada, né? Aparentemente não. Vamos lá. Eu tenho que pegar um cogumelo ali, ó, que tem uma parada ali à esquerda. Vamos lá ver o que é, antes de eu subir aqui. Outono. Ó, tô com medo, hein? Semente gacha. Bom demais. Pra primavera agora. Show. Ih. Trolls Nelson. E agora? Bichão, é tu? Tô bichão? Deixa eu tentar no inverno aqui. A gente tá agora nesse topo aqui. Como é o nome disso aqui? Ruina Storm. Ruina Storm. Queria ver se tinha algum tipo de passagem aqui. Tem, ó. Caraca, que sorte. Bora lá. Doideira. Passar esses caras aqui. Eu nem preciso de som. Vamos agora pra primavera. Passei. Fiquei pensando na morte da bezerra. Vamos lá, vamos ver se ele vai tirar dinheiro. Não dá. Agradeço por pagar o reparo da minha porta, desgraçado, né? Covarde. Covarde. Eu te libertei, pô. Deixa de ser louco. A gente liberta as pessoas ficam com esse negócio. Tinha nascido raiz na porta dele. Engraçado esses, velho. Agradeço por pagar o reparo da minha porta. Sei não. Beleza. Vamos pra cá. Caraca, é a nossa dungeon, não acredito não, mano. Essa dungeon aqui demorou demais, hein, velho. Vamos lá. Nível 6. Dungeon 6, cara. Ruínas anciãs, cara. As titânicas. Aquela zona lá.